Gente, olha só, Campo Grande está sediando grandes torneios do circuito de laço comprido. Durante os próximos 10 dias, os melhores competidores do país vão disputar a etapa nacional aqui em Mato Grosso do Sul. O repórter Gerson Vassouf, ele preparou uma reportagem pra gente falando sobre esse assunto. No Parque do Peão, em Campo Grande, o CLC, o Clube do Laço Comprido, montou uma grande estrutura para receber competidores do laço de todo o país e o público em geral que se interessa pela modalidade que vem crescendo em Mato Grosso do Sul. E dessa vez, tem 12 dias de programação. O CLC conta com a maior pista da América Latina, com cerca de 15 mil metros de área coberta. E por aqui, a programação já começou. Estão sendo realizadas a etapa nacional do circuito de laço comprido e o campeonato Potro do Futuro. Com expectativa de receber mais de 3 mil competidores de todo o Brasil, aqui em Campo Grande. Como conta o diretor do Clube de Laço Comprido da capital, Abeldes Júnior. O campeonato que está acontecendo é o campeonato nacional da BQM, onde os animais, os cavalos, que têm até 4 anos de idade, eles participam de uma prova nacional. Aos 4 anos de idade, esses cavalos são colocados à prova. E daqui sai o grande raçador. O animal campeão daqui, ele é o animal que mais venderá cobertura e mais distribuirá genética para o Brasil. Essa é uma competição de laço comprido técnico feita pela ABQM, Associação Brasileira do Criador de Quarto de Milha. Também vai acontecer um campeonato estadual, onde todas as cidades aqui do estado vão participar e vão sair os campeões por categoria. Nessa competição nós teremos as categorias que são avô e neto, pai e filho, casal laçador, a equipe de 5 laçadores da melhor cidade, né? Então são modalidades do laço comprido que envolvem a família sul-mato-grossense. O esporte ele tem essa peculiaridade. Na modalidade do laço comprido, o cavaleiro deve laçar um bovino que é solto dentro de uma arena. O laço deve ser de couro, ter de 18 a 20 metros e deve ser arremessado antes de o cavalo atingir 100 metros na pista. O laçador tem aproximadamente 30 metros para fazer a laçada, que precisa ser feita nos dois chifres do boi para que ele não se solte e o competidor perca pontos. Iedo Fuga Júnior é laçador há mais de 10 anos. Ele veio do Rio Grande do Sul com mais 8 competidores e fala sobre a expectativa para as disputas. A gente se prepara o ano inteiro, né, para essa prova e a gente acaba vindo do Rio Grande do Sul para cá com bastante animais, o caminhão vem fretado, cheio de animais. E a nossa expectativa é igual ao ano passado, tentar ganhar o Nacional e o Potro do Futuro, né? E dentro da programação há também uma competição dedicada para as mulheres, a chamada Rainha do Laço. Entre as competidoras está a Suelen Rocha, que fala da importância do evento. A prova da rainha, toda mulher é rainha. E a prova da rainha do laço é para enaltecer o laço feminino. A mulher que além de se cuidar, ela também está junto, está nos cavalos, está na doma, está na frente de comércio, na frente de família também. Além de competidora, Suelen também está na organização das competições. E fala um pouco mais sobre a programação. Campo Grande hoje está sendo o centro do laço comprido a nível Brasil. Hoje nós temos os animais mais preparados da raça Quarto de Milha. Nós temos os competidores que vêm de todos os lugares do estado e de outros estados também competir com a gente no CLC, na etapa oficial do CLC. E na semana que vem nós vamos ter um nacional. Começa com o cavalo crioulo na segunda-feira, vai ter o amador, vai ter o profissional, que são os atletas mais preparados. No dia 7, além da rainha, vai estar o velha guarda, que é um esporte multigeracional, intergeracional. Participa de idosos, como meu pai, que está com 81 anos e segue laçando e apaixonado pelo cavalo, como crianças que estão na escolinha e vai laçar conosco na rainha. Meninas de 6, 7 anos que estão começando a caminhada nesse esporte e vão estar